Amigos, Agrobusiness no ar, trazendo para vocês, como eu prometi, histórias inovadoras aqui do Espírito Santo, mostrando pro capixaba o Espírito Santo que ele não conhece. E hoje estamos aqui com Josa de Moné, em São Roque do Canaã, visitando o maior viveiro de mudas de café conilon do Brasil. É isso mesmo? Conilon é. Rapaz, isso aí realmente deixa a gente com a sensação muito boa no ar e que faz com que a gente acredite cada vez mais, independente da diversidade dos preços, que o futuro para o café é muito interessante. Josa, quantas mudas você fabrica aqui por ano? A gente já está entre 7 e 8 milhões que fabricou andando um ano para trás. Mas para 2020, daqui até 2020, nosso projeto é chegar a 10 milhões de mudas. E quantos anos tem essa história do viveiro de Moné? 2014 a gente começou fabricar o tubete e o viveiro também, 2014. E detalhe, eu rodei aqui visitando o viveiro, tudo aqui é sustentável. Você vê que o tubete é feito de plástico, plástico reciclável, quer dizer, além dele oferecer para a comunidade agro um produto de qualidade, ele ajuda, como diz meu filho Mundinho, a cada dia ficar melhor, porque ele ajuda a reciclar plásticos, que hoje realmente é um grande trauma na vida de todo mundo. Eu acho que é muito bacana isso, né? Essa parte de reciclar e oferecer à sociedade a um produto de qualidade. Você acredita no negócio que tem mais futuro ainda, Josa? Eu acredito que meu avô mexia com café, meu pai mexia com café, eu nasci no meio do café. Eu trabalho com café, continuidade de café. Café, ele vem por um período, às vezes, um pouquinho baixo, mas rapidamente ele volta. Então, o que deu toda a sustentabilidade, vamos dizer, tudo que a minha família tem vem do café. E muitas famílias no estado do Espírito Santo, a riqueza vem do café. Então, o café é um produto eterno, não tem erro. Ou seja, você faria tudo de novo? Tudo de novo. Bacana, é isso que eu quero mostrar a vocês, capixabas, da sociedade do Espírito Santo, que capixabas como Josa fazem a diferença em São Roque do Canaã, levam a bandeira do Espírito Santo mundo afora, porque não só no Espírito Santo você vende seu tubete, no Brasil inteiro. Brasil inteiro, Rondônia, todo lado, Minas, Bahia, todo lado tem tubete. Olha um capixaba que dá certo, que dá orgulho na gente. Até a próxima aqui no Agrobusiness, na TV Ambiental. Obrigado. Um abraço.